Vai, sério mesmo. Ei, aí, ó. Vamos começar de novo aqui. A nossa peregrinação agora é pro 1º de maio, nosso artesão aí, ó. Profissional. Ele e o nosso amigo Du, Chapado e o Lindelson aí, ó. Aí, aí, nós estamos aqui na cenaria dele aqui. Aí, um profissional. Ele que é o que faz aqui o artesão da cruz aqui, ó. Ei, quase aí, ó, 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 ó. Coisa chique, rapaz. Eita.